galera que falou que vocês do vídeo. Bem, galera, se entra aqui no episódio da nossa série de Fatal Frame 2 da Crimson Butterfly, versão de Nintendo Wii de 2012, remake de um dos melhores jogos de survival horror feitos na história, cara, que é o Fatal Frame 2, original de PlayStation 2. Bom, enfim, galera, bora aqui prosseguir, tá? Eu sei que eu devia ter salvo antes de acabar o vídeo, do vídeo passado, deixa eu salvar aqui rapidinho, tá? Eu tô gravando o vídeo passado desse aqui, tipo, seguido, tá? Porque eu quero acabar logo o capítulo 2, pra sei lá, falar, tipo assim, ó, meta completada, completei o capítulo 2. Agora isso é o detalhe, cara, eu não lembro onde que... Era pra cá, eu acho, né? Era pra lá, acho que era pra lá o caminho pro Templo da Mayu, cara. Velho, o último episódio teve muita ação, cara. Tipo assim, teve muita ação mesmo, tá ligado? A gente enfrentou, sei lá, 15 espíritos, tá ligado? Foi muito frenético, tá ligado? O jogo é muito divertido, cara. Por mais que seja um jogo de terror, cara, o jogo é muito divertido, velho. Isso é incrível, tá ligado? É muito gostoso de jogar, é prazeroso de se jogar, tá ligado? Que apareceram vários itens aqui, velho. Eu acho que indica que a gente tá indo pelo caminho certo, tá ligado? Então, isso é bom, isso é muito bom, isso é muito bom. A gente vai aqui devagarzinho, porque não sei se sabe, pode ter presenças espirituais aqui, né? Então, vou lá, do T, o capeta aqui pulando na gente, né? Então, só vai, o Herbal Medicine, mais uma Herbal Medicine. Eu tenho que começar a usar, velho. Eu quase não uso as Herbal Medicine, porque, cara, não precisa, velho. O jogo tá muito fácil. Na moral, o jogo tá bem fácil. Deixa eu até ver como é que tá a minha vida. A vida tá na metade. Não é porque tá no início, tá capítulo 2 ainda, né? Depois o jogo deve ficar mais difícil. Geralmente jogos de survival horror é mais questão de economia, essas coisas, saber racionar seus itens, né? É, cara, a gente só encontrou a pedra... Imagina, a gente só encontrou a pedra da esquerda, velho. Tipo, a gente só encontrou a pedra da esquerda, falta a pedra da direita, tá ligado? Each door has a look decorated with engraved fixture. The locks each have a slot where a flat key can be inserted. Ok, cara, a gente só encontrou a pedra da esquerda, a gente não encontrou a pedra da direita, tá ligado? Então, eu vou até ver aqui no mapa, cara. A gente explorou tudo, basicamente, tá ligado? Tipo, ó, a gente foi aqui em cima, a gente foi aqui no cemitério, a gente explorou o cemitério todo. Aqui a raiz, que eu até falei que a gente tá dando a volta. A gente não explorou esse templo aqui, mas a porta dele tá trancada, cara. A não ser que esteja lá em cima, né? Porque ó, talvez aqui, ó, tenha alguma daquelas pedras de chave também. Que a gente pode ver se tem. A casa Kiryu, cara. É... A gente não viu... A gente viu nela, a gente pode ver se tem alguma coisa lá também. Mas eu primeiro eu volto pra gente ir lá no lugar que tem as duas passagens. Vamos ver o que tem lá. Se eu chegar lá, eu volto. Então, falou! Cara, alguma coisa me diz que a gente tá pelo caminho certo, porque... Tem muitas dessas pedras aqui de chave escondida. E a Mio ainda fala que... velho! Pelo amor de Cristo, né? Jogo Survival Horror desde que nasci, tá? Até parece que eu não conheço como é que esse jogo funciona. Bora ver o que tem aqui em cima, cara. A gente viu os carinhos subindo aqui, né? Mais uma visão da Mio, cara. Engraçado, quando a gente tá subindo a escada, por causa do ângulo de câmera, a gente não consegue enxergar direito o que tem lá em cima não, tá ligado? Mas vamos ver, cara. É, tem borboletas carmesinhas aqui. Então, acho que tá só aí, carai. Tem um item aqui, tá? Tem cá, isso aqui tem cheiro, gosto, sabor e respiração de coisinha fantasma, cara. De mão fantasma, tem não. A gente acha a segunda parte da chave, eu sei onde é que é pra ir, meu filho. Eu sei onde é que é pra ir. Acredite que eu sei onde é que é pra ir. Sei muito bem onde que é pra ir. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra cá. Vai que essa porta aqui abriu, né? Não se sabe, velho. Survival Horror é um jogo meio louco. Não tem nada aqui mesmo, não, cara. Só voltar agora. Deve ter 50 milhões de espírito no caminho, velho. Nossa, mas haja foto, tá ligado? Não, vai lá, já vai começar o primeiro daqui a pouco. Vai ter 50 bilhões de espírito aqui, tá ligado? Só confia, tá ligado? Só confia, cara. A gente vai entupir. Pide ponto espiritual pra câmera, tá ligado? Ou não, né? Não sei. Ah, eu falei, véi! Falei, véi! O Survivor é um trem muito clichê, véi! Tipo... falei, véi! Que ia ter 50 bilhões de espírito aqui, tá ligado? Nossa senhora! Ó que carnista! Não, pior que ficar mirando pra baixo vai ser um toba, tá ligado? Ah, não, tem que não. Nossa, eles estão atravessando a escada, tá ligado? Pior que não dá nem pra julgar, tá ligado? Eles são espíritos, tá ligado? Não dá nem pra falar, ah, o jogo tá bugado, porque não tá, véi. É assim mesmo, tá ligado? Aí, ó, ponto positivo de fazer um jogo de espírito, tá ligado? Você pode
Você não vai ser, tipo, ah, o bicho atravessou a parede, ou bugado. Cara, não é bugado, velho. É espírito, tá ligado? Espírito só assim mesmo, tá ligado? É assim que funciona. Nossa, cara, esse tiro aqui foi... Devia ser insta-kill essa porra, tá ligado? Nunca dei um tiro tão lindo na minha vida. Tiro, tá ligado? Eu falo como se fosse... É porque fala shot, né? Por causa da foto. Aí eu falo espírito, porque... Ó, eu falo tiro, porque... Sei lá, velho. Combina, não vai dar dano nisso aqui. Nossa senhora, triple shot, tá ligado? Coisa maravilhosa, coisa linda, velho. Que coisa linda, cara. Parece que quando o fantasma fica roxo, depois que ele morre, ele fica mais forte por um tempinho. O jogo não explicou isso, velho. Vamos lá, meu fiote. Fiote cruz credo. Ih, carai, pausei sem querer. Pera aí. Ih, carai. Ih, aí, ó. Relaxa, vai dar tudo certo. Tirei foto. Ele não faleceu. Ele tá mais resistente, mesmo. Caralho, velho. É muito ruim controlar a câmera. Na moral, é muito ruim controlar a câmera. Ela mexe muito, tá ligado? Ainda bem que existe o botão de travar, velho. Ah, ele também ficou roxo, porra. Really? Ué. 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 Os dois sumiram, velho. Que isso? Ó, os dois sumiram, tá ligado? Beleza, beleza, o jogo facilitou ainda mais a nossa vida, tá ligado? Será que roxo eles consideram, tipo, derrotados? Aí se tiver todo mundo roxo, aí eles somem? Talvez, cara. Não sei. Ou foi bug mesmo, pode ser também, tá ligado? Não sei, os espíritos simplesmente sumiram, tá ligado? Beleza, tá suave. Cara, considerando, acho que, tipo... Sei lá, é porque eu tava pensando, tipo assim, a gente já tá no segundo capítulo. A gente tá quase acabando o segundo capítulo já, porque já faz um tempo que a gente tá jogando. Considerando que o jogo tem em média 16 capítulos, essa série vai ser grande pra caralho, tá ligado? Tudo bem que eu tô trazendo vídeos menores, bem menores, pra não ficar tão maçante, que antigamente eu trazia vídeos de 30 minutos de Fatal Frame, achava isso absurdo, era muito cansativo de assistir. É, tô trazendo vídeo de 15 minutinhos ali aproximadamente. Mas, cara, o jogo vai ser a série bem longa. O primeiro capítulo teve 4 episódios, basicamente. Esse segundo aqui já tem 4 episódios. Acho que esse aqui é o quarto ou quinto. Então, é, cara, vai ser bem longo, tá ligado? O jogo é grandinho, cara. O jogo é grandinho. Vai ter um bom tempo aí de gameplay pra gente, cara. Não tô reclamando, velho. Porque, tipo... Né? Deve ser da hora. O jogo vai ficar legal, velho. Quando começar a ficar mais difícil... Caralho esse telefone, velho. Caralho esse telefone. Vamos lá. Tem um item aqui. Obviamente, né? Esses itens aqui, lugares estranhos. Não dá pra pegar ele daqui, não. Tem como dar a volta ali pra praia, velho? Acho que tem. É, tem. Tem que pegar ele aqui por baixo. Ok, cara. E... A gente tem que ir devagarzinho, né, cara? Senão... Ok, Herbal Medicine. Beleza, velho. A gente tá cagando o medicamento. Não tem como ir pela água, não, né? Não tem, não. Parece água profunda. Deixa eu ver se tem alguma coisa ali pro outro lado da praia rapidinho. Mas acho que não, cara. Acho que é só isso mesmo. Tem caminho pra vir pra cá, bem grande até, mas... É, tá bloqueado. Ok, é só de enfeite mesmo, só pro cenário. Então bora atravessar a ponte e entrar na mansão, exatamente como tava falando lá no, na pedrinha da Maio, né? Exatamente do mesmo jeito que ela falou, cara. A ponte, aí você vai, passa pra mansão, cara. Tem uma mansão ali na frente, exatamente. Mansão japonesa, antiga. Tô escutando. Ih, carai. Tirei. Floating Woman. Ok. Que isso? Tá travado. Ah, ceninha. Só bora. Que? Que? Ah, é um inimigo. Ok. Nossa, puta ceninha pro inimigo. Por quê? Tá ligado? Ih, caralho, ela é rápida. Ih! Puta que pariu. Ah, é um boss, ok, é um boss. Vou até trocar pra câmera verde, pra coisinha verde. É um boss. Ela perdeu muito pouca vida pra um tiro muito perfeito, tá ligado? Dá pra ver que é um boss. Calma. Ó, a direita. Cadê meu C, minha fia? Cadê, velho? Não dá pra ver, ela vem de baixo. What the fuck? Olha o dano que essa porra dá, tá ligado? What the fuck? Fica aí, então. Não, cara, não some. Ela tá atrás de mim. Ali. Nossa, não deu tempo de carregar tudo. Nossa, isso sim que eu tô falando. Isso é um... Olha a diferença dos filmes, cara. O filme verde dá muito mais dano que o filme azul, tá ligado? É indiscutível isso. Olha ali. Trava nela, carai. Aí, trava. Ela tá vindo. Devagarzinho, mas ela tá vindo. Tá travado nela. Vem, minha filha. Eu vou tirar assim mesmo, foda-se. Acho que mais um ela falece, velho. Ela vai continuar ali, ela vai sumir. Ela vai sumir, eu acho, né?
Vai. Ela continua. Ali, ali. Acho que mais um ela morre já. A gente tem que economizar filme verde, velho. Ih, ela sumiu. Não, ela veio por baixo de novo. Ai, meu Deus. Cadê? Que, velho? Ela veio por baixo, cara. É impossível desviar disso. Tipo, what the fuck? Sai, eu vou ter que tomar um item de cura. Calma. Tem que tomar um item de cura, calma. Relaxa, relaxa, relaxa. Herbal Medicine. Ok. Ih, caralho, esqueci o botão. Ih, porra. Cadê, velho? Ali. Agora você não foge, velho. Ela vai atacar e. Nossa, que foto perfeita. Beleza, cara. Tá aí, cara, o primeiro boss, eu acho. Foi bem. É, foi complicadinho, na verdade. Não vou mentir, não, vai. A gente teve que usar item de cura, teve que usar um filme mais forte. Mas não foi nada impossível. Ela dropou um item, eu acho. Deixa eu ver o que é isso aqui. Não dá pra pegar, velho. Ah, dá. Não vai ter mão fantasma. A gente acabou de enfrentar um fantasma. Ai, caralho! Por quê, velho? A gente acabou de enfrentar um fantasma da mão. Não é possível, velho. E teve, tá ligado? Não vai ter mais um, não. Não. Que jogo maravilhoso, cara. Esmeralda. Ok, mais um Glowing Object, cara. Bora botar lá no nosso radzinho. E ganhamos uma Spirit Stone, cara. E tem um fantasma passivo. Vou pegar o filme normal. Cadê, velho? Tem um fantasma passivo por aqui. Será que tem aqui embaixo? É, tá aqui, ó. Aqui é a mulher que a gente derrotou, The Sunken Woman. Ganhei 1.000 pontos, velho. Só pra tirar essa foto. Suave, velho. Acho que vou ter que usar mais um item de cura, que a nossa vida tá bem baixinha, velho. Foi difícil a batalha, não foi fácil não. Deixa eu aproveitar e vir aqui usar a nossa pedrinha lá, a esmeralda, no rádio. Cara, parando pra pensar, olha só que coisa bizarra. A ponte tá intacta, tá vendo? Ela tá intacta, só esse lugar que tá quebrado. Aí você pensa, talvez essa mulher, quando ela tava vindo pela ponte, ela quebrou, tipo, essa ponte quebrou e ela caiu aqui, ó. E ela morreu afogada, tá ligado? Por isso que a pedra dela até fala, tá tão frio, tem água em todos os lugares, tá escuro. É como se ela tivesse morrido agonizando ali na água fria, aos pouquinhos, cara. Muito, muito, muito bizarro. Então completamos o capítulo 2, os gêmeos. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei. Se gostaram bastante, favoritem, que isso ajuda bagarai. Então é isso. Um grande abraço e fuias!